E aí, galera? Estamos aqui de novo, mais uma aula de cripta, um tutorial básico de cripta. Da última vez a gente viu o pincel comum e algumas configurações para torná-lo mais utilizável, principalmente para quem tem mouse. Dessa vez eu já estou usando minha caneta, até porque eu consegui queimar meu mouse. Queimar o dongle do mouse, né? Triste, mas vamos lá. E o que a gente tem que fazer primeiro, né? File, new. Vamos criar aqui um arquivo. Tá bom esse tamanho, porque a gente quer fazer. Create. Esqueci de dar nome. Mas a vida é assim. Às vezes você esquece de dar nome. E aí o nome vem. E aí o computador fica lento. Ah, tá. Pronto. Foi. Esse é o nosso pincel. Deixa eu tirar esse modo. Tools. Stabilizer. Basic Smooth. E aqui ele já usando de pressão de caneta. Quais são as outras ferramentas que eu quero falar? À esquerda, nós temos uma caixa de ferramentas, igual a vários outros softwares, principalmente os da Adobe. Quem não sabe o que é Adobe? Adobe é a criadora do Photoshop, por exemplo. Illustrator, Inkscape, olha só que idiotice. Illustrator, Photoshop, Fireworks. Dona do falecido Flash, que ela comprou da Dream. Weaver, eu não lembro direito essa história, mas tudo bem. O que importa é o presente e o futuro que virá através desse estudo. Temos diversas ferramentas aqui e tem uma que está escurecida, que é o pincel que está selecionado. Vocês conseguem ver que tem uma linha que divide as ferramentas em categorias? Ela é mais escura que a interface. E o que que a gente tem aqui? São as partes de ferramentas de desenho. Todas essas ferramentas dentro desse conjunto aqui, dessa família do pincel, servem para desenhar. Ao lado do pincel nós temos a linha, para criar linhas retas. Ela usa o tamanho máximo do pincel. Então você pode ir lá em cima, naquela barra azul, como a gente viu na última aula, e alterar para fazer belas linhas retas que são pré-visualizadas. Abaixo da linha, nós temos a elipse. Que é elipse? É um círculo ou uma elipse. Ela também usa para a linha dela o tamanho do pincel que está selecionado. E o outline dele, a linha dele também é feita com o pincel. Então, se você, vamos ver aqui se eu não estou falando besteira. Oh, deixa eu botar outro, esse carvão aqui. Olha. A linha é de acordo com a textura do pincel. Agora qual é o que eu tava? Eu acho que eu sei, é o azul aqui que eu gosto. Basic Hard. Two Options de novo aqui. A gente tem várias opções, como o fill e a outline e o tamanho. No fill aqui, a gente pode botar Not Filled, que é transparente. Deixa eu mostrar aqui. Pegar o pincel normal. Pegar a cor vermelha aqui, pegar o círculo, voltar para preto. Not filled. Droga. Ctrl Z. Deixa eu diminuir o tamanho. 6 pixels. Not filled, né? Não preenchido. Aí tem foreground color, que é a cor da frente. E que cor da frente é essa? Se a gente lá no topo superior, lá na parte superior esquerda, o topo já é superior, bem no cantinho nós vamos ter algumas coisas. Entre elas, aqui está mudando. Eu estou clicando aqui na setinha para mudar. A foreground é a cor da frente, a cor que está aqui em cima, o preto. O background é a cor de baixo, a branca. Aqui está preenchendo com foreground, preto. Agora eu vou botar background branco. A linha é sempre a foreground. Vocês veem, ele está branco, mas com a linha preta. E brush ou no outline. Você pode deixar a linha, que é como está, ou tirar a linha. Só o preenchimento. E esse size é para você definir tamanhos padrão. E quando você clicar na tela, você só posiciona. Você só posiciona
os de mesmo tamanho. Se você desativar, você pode desativar só um. Você pode desativar os dois e voltar para o modo de criação. Todas as outras ferramentas vão seguir mais ou menos o mesmo esquema do círculo. Deixa eu apertar um delete aqui para apagar tudo. Ao lado do círculo a gente tem o retângulo, que segue as mesmas características. Foreground, brush outline. Segue as mesmas características. Embaixo nós temos a polytool, polígono. Essa não tem uma das características, que é definir um tamanho, porque você constrói ele linha por linha, clicando para fazer o polígono que você quiser. Nós temos a multiline, que você cria uma linha com vários segmentos. E aí você dá enter para ela se concretizar, ela não fecha. E nós temos aqui outras quatro embaixo que são também interessantes. Logo embaixo da polyline nós temos a, deixa eu ver o nome aqui, freehand path. Ah, freehand path. A freehand path é a mão livre, né? O caminho à mão livre. Isso significa que você pode desenhar, vai aparecer só essa linha, não importa o brush que você usar, e ele suaviza para você. Tal qual vetores com pontos de controle. Ela tem opções, bastante opções. Por exemplo, para estar filled, né? Preenchido. Para não estar preenchido, para usar linha, para não ter linha. E temos aqui o pencil, que vai te dar determinadas suavizações. Raw é o arquivo bruto. Então ela vai vir com todos os problemas. Ai, deixa eu tirar isso aqui. Not filled. Delete para ter espaço. Ela vai te dar uma linha como você desenhou o raw. O curve, ele vai fazer curvas com a sua linha e suavizar essas curvas. E o straight, não importa o como você faça a curva, olha, ele transforma em linhas retas. E cada um vai ter também seu tipo de suavização. A roll e a curve são parecidas, você pode otimizar elas. Quando você clica em Optimize, aqui para deixar em 5. Aqui vamos aumentar para ver a diferença. Vou aumentar bastante, para a gente ver bastante a diferença. Ó, viram? Ele sai mais do nosso esquema. Tentando otimizar ao máximo dentro desse ângulo aqui. Eu acho que é por ângulo isso daqui. Provavelmente por ângulo. E o straight, você pode definir o ângulo mínimo para essa curva assumir 5 graus. Agora, vou clicar, não, vou dar 15, não, 15 era o que estava, 60 graus. Opa. Agora me pegou. 60 graus. 15. Eu jurava que isso era o ângulo mínimo. Eu acho que essa é a precisão de 5 graus. E quanto maior o grau, menor a precisão dessa curva. Então você vai fazer círculos que vão virar basicamente um triângulo. E você pode controlar a linha também dela. Deixa eu voltar para o curve. E, por exemplo, botar um quadradinho nisso, tracejado nesse. E uma pontinha nessa. Deixa eu deletar isso aqui. Eu só tô apertando tecla delete, gente. Não funcionou. Isso é muito embaraçoso. Mas funcionará se eu tiver. Eu não vou entrar nisso agora. Ela funciona melhor para vetorização, para vetores, trabalhar com vetores dentro do Krita.
O único ruim é que o Krita ele. É, não, os vetores do Krita são interessantes. Eles são recalculados, sim. Eu ia falar besteira. Eu ia falar que ele rasteriza na hora. Mas não. Você pode aumentar e mexer nele, que ele vai ficar de boas. E nós temos outras duas muito interessantes. Uma é essa aqui à esquerda. O nome dela é Dynamic Brush. Vocês veem que ele é um brush bem vivo. Ele é bom para construção de linhas velozes ou mesmo para efeitos. E o que que isso é? Ela funciona de uma maneira mais drástica do que uma suavização por peso. Ela bota massa, né? Massa e uma constante de fricção no seu pincel. É como se você realmente estivesse segurando uma cordinha com um giz na ponta e você estivesse passando ele. E às vezes esse giz, na verdade, é uma barrinha de chumbo, ou você pode configurar ele para ser uma peninha com tinta. Olha só o que acontece. Primeiro exemplo do jeito que tá: 0,55 de massa e um drag, um arrasto de 0,22. Você tem uma massa muito grande com um arrasto muito baixo, então você tem muita inércia até ele perder a força e parar. Se eu aumentar o drag, vou passar da massa com o drag. Viu? Ele arrasta e ele fica tão, com a fricção tão alta, como se você estivesse passando num papel muito rugoso, muito áspero, esse seu giz com a cordinha, e ele parasse antes de fazer qualquer coisa. É outra forma também de usar o Krita para finalização de arte em desenho. E se eu diminuir a massa, por exemplo, deixar um alto drag, é como se você estivesse puxando algo mais leve, uma peninha com tinta. Ela vai se deslocar rápido porque ela é leve, ela não vai afundar ali e criar mais fricção baseada na constante dela, mas ela não vai ser jogada para frente porque ela não tem força para isso. Vou abaixar meu drag bastante e deixar a massa bem fraca também. Olha lá. Ela é bem veloz e perde força bem rápido. Porque você tem um pincel leve, mas você tem também uma fricção muito pequena que vai demorar para extinguir a energia dele, mas ele por si só não tem muita energia por ser leve. E a última ferramenta que eu quero mostrar de desenho do Krita é geralmente aqui você vai perder mais tempo, que é a Polybrush, Multibrush, que é essa daqui. Olha o que acontece. Mandalas. Ela é uma ferramenta muito interessante para fazer diversos detalhes e tudo mais. E ela tem aqui no Tool Options, para quem não lembra, na interface padrão, fica à direita. Junto com a aba de layers, geralmente abre em layers, aí você vai ter os brushes de um lado e na ponta, Tool Options. E o que você tem aqui em Tool Options? Você tem as coisas básicas do pincel normal, como o estabilizador e o Weighted Smooth. Mas você tem as coisas mais legais aqui, que é o Show Axis, por exemplo. Você pode tirar para não ver ou ver. E você pode, ao lado, Axis Point, você pode definir o seu ponto. Axis Point. E você pode definir o ângulo do negócio também, mexendo aqui. E embaixo você vai ter, embaixo desse ângulo, eu vou apagar aqui de novo, você tem os modos dele. Modo simetria, que é esse que eu estou usando, que ele copia todos os pincéis a partir do centro. E você pode aumentar o número, deixa eu aumentar pouco, porque isso leva muito processamento. Agora são 11. Agora são só dois.
Tem o modo mirror, que é o modo espelho, que você tem o espelhamento do seu pincel, claro, que você pode mudar em horizontal ou vertical, embaixo. Pode deixar os dois ligados também. Dá para criar muitos efeitos interessantes com isso. E tem um modo também Translate. Dois com raio de 196, que ele cria um pincel próximo ao outro e joga as coordenadas dele um pouquinho mais para os lados com 7 pincéis. Dá para também criar alguns efeitos interessantes com isso daqui. Dá para você alterar o raio de ação desse pincel para 27, eles ficam mais pertinho um do outro. Mas vai depender muito do efeito que você quer. E tem o Snowflake, que ele é mais recente do 2.9, que é esse que eu estou usando, que geralmente trava um pouco o meu computador, mas vamos tentar. Olha só. Ele cria um padrão que mistura simetria com espelho, com mirror, para você fazer padrões que lembram o fractal do floco de neve. Dá para ter resultados muito bonitos. Se você trabalha com estampas ou com gravuras ou com qualquer outro tipo de arte que envolva uma complexidade de padrões, isso aqui pode ser muito interessante. E claro, você pode aumentar também o número de coisas e mudar o axis do mesmo jeito. Quanto mais pincéis, lembrando, mais a sua máquina vai sofrer, mais processamento você vai ter que ter para processar cada pincel individualmente. O que que eu posso dizer mais? Essas são as ferramentas que eu queria mostrar agora, voltando aqui para o pincel comum. São esses pincéis aqui. E aqui em cima você tem ferramentas básicas que você não precisa ativar o multi-brush para usar. Ao lado da barrinha de tamanho, você tem duas pirâmides, uma em pé e outra deitada. Isso aqui é mirror, é um efeito espelho rápido. Se você clica aqui no em pé, ele cria um espelho vertical, que você pode mexer simplesmente pegando essa seta aqui e movimentando ela para outro lugar, criando outro centro. Você pode desativar ele, e você pode ativar o horizontal também. E o mesmo esquema, você pega esse negócio aqui e movimenta para o lado que você quer, para criar o seu novo eixo. E você pode ativar os dois ao mesmo tempo. Deixa eu apagar aqui com Delete. Ativando os dois ao mesmo tempo, você vai ter um efeito parecido com um mirror, também ativado os dois ao mesmo tempo. Mas o mais legal de tudo é você pegar o multi-brush, ativar, por exemplo, o Snowflake, botar seu Axis Point, sei lá, por aqui, e deixar o mirror padrão ligado também. Vou deixar os dois. E deixa eu diminuir aqui os pincéis, senão eu tô ferrado. 6. E começar. Olha só. Que interessante. E aí você consegue fazer coisas belíssimas como essa. Ou trabalhar em detalhes muito detalhados. Criar muitas coisas a partir dessa mistura de ferramentas. Estamos aí. Eu estava meio cansado, então desculpe por não ter tantas piadas ruins. E muito obrigado por assistirem mais um tutorial. Mais um tutorial básico de Krita, de como desenhar no Krita. Eu não quero entrar ainda em detalhes mais profundos. Até agora só mexemos com ferramentas de bitmap, não mexemos nem nas camadas, apenas desenhamos. Quem for mais curioso, mexa e descubra, que vai ser tão legal quanto, vai ser até mais legal do que ficar procurando tutoriais. Muito obrigado.